Mm-hmm. Quando a gente fala em direitos culturais, a gente está falando de um dos direitos humanos mais importantes para a consolidação de uma sociedade que seja livre e democrática, realmente. É, como todos os direitos humanos, e aí quando a gente vai para a teoria dos direitos humanos, alguns identificam os direitos culturais como um direito de segunda dimensão, né? direitos econômicos, sociais e culturais. E, Justamente são os chamados desks, os direitos humanos que têm maior dificuldade de afirmação. Então a gente vive ainda uma necessidade grande de garantia desses direitos, de reconhecimento desses direitos e ainda uma, um desafio maior que é o reconhecimento do multiculturalismo, quer dizer de que a gente não tem uma cultura só que é válida, mas que existem muitas culturas que merecem proteção. É, sobre esse, esses temas, o direito ainda precisa construir muito, em especial no direito brasileiro, a gente ainda precisa avançar bastante. Bom, as partilhas culturais elas têm múltiplas dimensões, eu diria, eu definiria como direito à participação, né? o direito na tomada de decisão, direito a. Participar dos benefícios que podem não ser só econômicos, aliás, muitas vezes os econômicos nem são os prioritários, apesar de terem, claro, relevância. Mas as partilhas, elas pressupõem, primeiro, participação na tomada de decisão, no processo de tomada de decisão. E além disso, participação nos frutos, nos resultados. Quer dizer que a gente tenha realmente uma distribuição de benefícios e não só uma concentração de custos, né? mas que a gente consiga é, ampliar a participação na, nos benefícios oriundos do uso de direitos culturais ou da vivência de direitos culturais. Em outras palavras, isso implica. Basicamente, é, participação na tomada de decisão dos processos que levam a usos, a exploração é, de direitos culturais, a garantia de direitos culturais, enfim, ele tem distintas dimensões. Bom, é crucial que a gente tenha a garantia da manutenção. É, primeiro, qual é a importância? É importante porque a, a, a forma de vida das sociedades tradicionais está estritamente ligada ao direito à vida dessas comunidades. Uma vez que elas deixem de ter o direito de é, viver conforme suas tradições, seus costumes, essas comunidades perdem a essência do seu direito de existência então é um direito já reconhecido em vários cenários internacionais. a gente pode citar o sistema interamericano de direitos humanos que situa esse direito de viver conforme suas tradições, o direito das sociedades tradicionais de se organizarem conforme seus costumes e tradições como um direito à identidade cultural que é um direito essencial à própria vida. então a gente entender que para algumas comunidades, para muitas comunidades, aliás é, a manutenção do seu, da sua forma de vida tem direta relação com o próprio direito à vida. Não é à toa que em algumas aldeias indígenas a gente vê hoje suicídios coletivos. Por quê? Porque ficou inviabilizada a sua forma de vida tradicional. Então, uma vez que acabe aquela manutenção, se perde o próprio direito essencial à vida. É o déficit de participação ele tem como elemento originário, motivador a exclusão. Né? Então, quanto mais excluídas são determinadas comunidades e quanto menos poder elas têm dentro de um sistema político, mais excluídas elas são. Então, a gente tem que reconhecer esses, essas formas de exclusão das partilhas, de exclusão dos processos de tomados de decisão. Como formas de discriminação, de fato, efetivas, que retiram a possibilidade de vivência dos seus direitos e de, enfim, tomada de parte nos processos de decisão e nos benefícios. É muito ruim que o país ainda se baseie, aí falando especificamente do Brasil, que boa parte dessas dinâmicas se baseiem na exclusão. É muito nocivo para a construção de uma sociedade igualitária que a gente tenha comunidades que especificamente terminam sendo excluídas do processo de tomada de decisão e do processo de participação nos mecanismos de partilha. Bom, enfim, então a gente tem que investir uma grande energia para conseguir mudar esse processo, para conseguir revelar o quanto ele é. Violador de direitos humanos. O que a gente está falando, retomando para a primeira questão, é de uma garantia de um dos direitos humanos mais essenciais que a gente tem.